Oi, gente! O vídeo de hoje vai ser um arrume-se comigo, meio vlog. Como vocês viram aí, né, eu fiz escova no meu cabelo. Eu gravei um vídeo aqui pro canal mostrando como que foi esse processo, né, quais os cuidados que eu fiz, como que eu fiz a escova. E hoje eu tô aqui no Day After, então a escova já meio que foi um pouco embora, tá com mais volume. O modelador térmico que eu fiz, tipo, já perdeu o efeito. Então depois eu vou dar uma revitalizada e eu vou me maquiar junto com vocês aqui, porque eu vou fazer algumas fotos. Vou mostrar pra vocês como que eu tiro as minhas fotos sozinha em casa. Vou dar algumas dicas e truques aí pra vocês. E é isso, bora lá, gente. Eu vou começar aqui, ó, prendendo meu cabelo, só pra não me atrapalhar na hora de fazer a maquiagem. Olha só, gente, eu queimei aqui, ó. Eu não lembro se foi com a chapinha ou se foi com o modelador. Eu imaginei que isso iria acontecer, né? Porque tanto tempo sem eu mesma fazer escova, eu tava meio que sem prática. Eu vou começar aplicando esse tônico hidratante da Lancôme. Nossa, sério, ele é uma delícia, assim. É como se fosse um hidratante mais fluido, mas é um tônico, enfim. Eu tô gostando muito de usar assim, ó. Eu coloco um pouco aqui na mão e espalho em todo o rosto. O cheiro dele é muito bom. Estou com, ó, marquinhas de espinhas. Elas já secaram, mas ainda ficou a marquinha aqui, depois vai sair. Porque, né, gente? Uns chocolates, aí vocês sabem. Prontinho. Agora eu vou... vamos ver. Tô em dúvida entre esses dois primers. Vou usar esse daqui, que tem tempo que eu não uso ele com vocês aqui no YouTube. Na verdade, ele não é um primer, né? Ele é um booster anti-aging. É tipo um hidratante facial anti-idade da Biyang. Mas eu gosto muito de usar ele como primer mesmo, sabe? Assim, como pré-maquiagem. Porque esses boosters da Biyang, eles dão um efeito bem bonito na pele. Ele até dá um efeito grudentinho. É como se fosse um lift instantâneo. Eu gosto disso porque ajuda até a maquiagem a fixar mais. Agora vamos pra base. Vou usar minha base de sempre, a 026 da Lancôme, e vou espalhar com esse pincel aqui. Eu quero fazer uma maquiagem que fique assim bem clássica, sabe? Pra eu poder conseguir trocar o batom pra tirar fotos diferentes, sabe? Uma maquiagem que combine com várias cores de batom. Como eu já vou tirar foto, uma coisa muito importante é o seguinte: a maquiagem pra foto é totalmente diferente da maquiagem da vida real, assim, do dia a dia, sabe? Porque na foto, gente, meio que a maquiagem suaviza mais. Geralmente eu gosto de aplicar uma quantidade maior de corretivo, gosto de aplicar uma quantidade maior de base. Até o contorno, blush, essas coisas, vocês vão ver que eu capricho muito, porque senão não aparece. Então, quando vocês forem tirar foto aí em casa, peguem essa dica, viu? Maquiagem sempre pode ser um pouquinho mais forte. Claro, cuidado pra também não ficar com uma chinelada aí na cara. Pronto. Agora, corretivo. O corretivo tá acabando. Espalhar com a esponjinha. Fiz um coque aqui, tava testando pra ver se eu conseguia fazer. Agora, uma coisa que eu tô gostando muito de fazer é assim: eu venho com um pó translúcido na região das olheiras e o pó compacto com protetor solar no restante do rosto. Meu pó tá acabando. Aí agora eu venho com o pó com protetor solar. Ih, ele também tá acabando. O produto, gente, já tá tudo acabando. Agora eu vou corrigir as sobrancelhas com lápis. Pronto, corrigi a sobrancelha, agora eu vou começar a fazer aqui os olhos. Como eu falei com vocês, eu quero uma make assim bem neutra, assim, que vai combinar com vários batons diferentes. Então, eu acho que eu vou fazer aquele delineado assim clássico, um cílio postiço, que eu amo. É uma maquiagem que não tem erro, quer dizer, tem, eu ia falar que não tem erro, mas tem erro, porque se errar o delineado, gente, vai dar certo. Vou começar aplicando um marronzinho no côncavo. Vou usar esse marrom aqui, ó, dessa paletinha da Huda. Se bem que eu tenho também esse contorno da Suelen, esse contorno é maravilhoso, tô usando muito. Na verdade é um blush mocha e eu gosto muito de usar ele aqui pro côncavo. Agora eu estou na dúvida, acho que eu vou usar esse aqui mesmo. Eu só tenho um pouco de dificuldade porque esse blush aqui, gente, esse contorno, ele é super pigmentado. Então um pouquinho que você pega, fica mais escuro. Então eu tenho que pegar de pouquinho em pouquinho e ir esfumando muito. Mas a cor dele é bem bonita, é um marrom assim, super básico. Não é nem muito quente, nem muito frio, sabe? Agora é a
hora, né, gente? A hora do delineado. Eu postei algumas fotos com delineado de gatinho lá no Instagram e muitos de vocês estavam pedindo pra eu fazer um vídeo dando dicas de como fazer o delineado sem errar e tal. Então, se vocês quiserem, eu posso trazer um vídeo assim aqui pro canal em breve. Ainda mais agora que eu comecei aquela série, né, make pra iniciantes. Tô precisando gravar vídeos pra essa série, então aguardem aí que em breve vão ter mais vídeos. E aí, um delineador que eu gosto muito é esse da NYX. É um delineador em caneta. Eu dou muito certo com delineadores em caneta. Eu sei que não é todo mundo que gosta, mas pra mim, assim, eu acho que facilita demais. Agora é um momento que eu preciso ficar um pouco mais concentrada. Ufa, fiz aqui, gente. Assim, eu não acho que tá igual, não sei. Só que aí o que que eu faço? Eu não fico mexendo, não fico olhando muito. Porque se eu começar a querer consertar, vai piorar. Eu vou deixar assim mesmo. Agora eu vou colar os cílios postiços e eu vou usar esses aqui, ó, da Dye Makeup. Gente, os cílios dessa marca são lindos. Eu comprei numa promoção que tava tendo esses dias no site. Chegou direitinho e eu comprei vários, assim. E eles têm uma qualidade muito boa, eles ficam lindos, assim. Tem vários modelos, mas eu gosto desses, assim, mais naturais, que são menores no início e maiores no final. Esse daqui é o 213. Enquanto os cílios estão secando aqui, eu vou fazer o contorno do rosto. Aí eu vou usar o mesmo produto que eu usei no côncavo. Daqui a pouco eu termino de ajeitar aqui os cílios. É porque a cola ainda tava um pouquinho... assim, não tava no ponto, sabe? Tava um pouco úmida, mas daqui a pouco eu termino de ajeitar. Enquanto isso, eu vou pegar o blush. Eu tô gostando muito desse blush aqui, ó. No vídeo não dá pra ver direito a cor. Mas é esse tonzinho aqui, ó. Tipo coral, sabe? É muito bonito. Eu queria esse blush sozinho, sabe? É de uma paleta da Ruby Rose, chama... Perfect Shading. Dei uma finalizada aqui na make, nos olhos. Apliquei iluminador, enfim. Agora eu vou passar o batom. Eu vou misturar um lip tint com o gloss Oasis da Juliana Louise. E como eu falei com vocês no decorrer do vídeo, eu vou trocando os batons. Spray fixador. Eu preciso tomar cuidado com o cabelo, né? Não pode molhar. Agora eu vou arrumar o cabelo. E seguinte, eu vou mostrar todo o passo a passo, né, dessa revitalização que eu vou fazer lá no meu IGTV, lá no meu Instagram. Então fiquem de olho lá. Vou fazer o cabelo aqui e já volto. Oi, gente, deixa eu dar uma dica bônus aqui pra vocês nesse vídeo, aproveitar que o vídeo é sobre foto, né? Tava recebendo muitas mensagens lá no meu direct do Instagram sobre feed, perguntando como que eu faço pra organizar o feed do meu Instagram, como que eu tiro as fotos, aplicativos, como que eu faço pra ter um feed que realmente passe a minha personalidade pra vocês, sabe? Então, eu decidi dar uma aula com 10 passos, 10 coisas que eu realmente fiz e faço pra ter um feed de personalidade. A aula é muito barata, gente, sério, eu coloquei um precinho amigo pra todo mundo participar, custa apenas R$7,90 e eu tô lançando ela hoje. Por isso que eu vim aqui rapidinho nesse vídeo dar esse recado pra vocês. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Então, nessa aula, eu vou abordar tudo o que você precisa saber, sério. Tem coisas que às vezes a gente nem para pra pensar, mas faz toda a diferença pra gente ter um Instagram mais legal, um Instagram de personalidade e que atraia um público fiel, sabe? Um público engajado. Depois que eu comecei a colocar essas dicas em prática, o alcance, assim, o engajamento do meu Instagram melhorou muito. Então, eu queria muito compartilhar com vocês, né? Dar essas dicas pra vocês, porque eu tenho certeza que vai ajudar e fazer a diferença aí pra muita gente, tanto pra quem é ou pensa em ser digital influencer, ou pra quem tem uma loja, alguma empresa, vende algum produto, tá bom? O preço tá muito, muito amigo. Eu quero todo mundo dentro, a aula tá mega completa. Aproveitem, o link tá aqui embaixo. Mua! Voltei! Refiz as ondas. Gente, sério, fica com um estilo muito vintage. Ai, eu tô amando. Ainda tá mais artificial, porque com o tempo vai soltando, né? Quando vai passando a mão, e aí vai ficando mais natural. Mas eu não gosto de passar a mão muito assim no início, não, pros cachos durarem mais. Aí eu deixo um pouco assim mais quieto, mais artificial mesmo. Aí eu separei aqui várias roupas, várias peças que eu quero usar. E essa é uma dica muito boa que eu dou pra vocês. Já separa algumas peças específicas, alguns acessórios, assim, que você sabe que você quer usar em pelo menos uma foto, sabe? E aí isso vai ser como se fosse o seu acervo de moda, sabe? No decorrer das fotos. Você vai pegando ali um acessório, uma blusa, uma coisa diferente. A primeira blusa que eu vou usar pra fazer foto é essa daqui, que eu quero primeiro tirar foto com o cabelo todo solto, e aí depois eu vou fazendo penteados mais presos e tal. Escolhi essa blusa aqui, ela é lilás, meio roxo, meio rosa. Essa daqui é especialmente pra quem fala que eu tô usando só roupas da minha cartela de cores. Tá, eu confesso que na maioria das vezes eu uso roupas da minha cartela mesmo, mas essa daqui não tá na minha cartela e eu amo. Eu amo essa cor, eu amo o modelo dessa blusa e eu vou usar ela agora pra fazer foto. Só não sei onde eu vou tirar, porque como vocês viram, está chovendo. E choveu, o cabelo encolheu todinho. Eu não posso ficar na chuva, então realmente eu vou ter que tirar fotos dentro de casa. Então, vamos lá.
Voltei, coloquei a blusa. Agora eu vou mostrar pra vocês o look completo. Completo vírgula, né? Eu ainda não coloquei o sapato. Pra compor o look com a blusa, eu escolhi essa saia. Gente, não reparem a bagunça aqui do quarto, tá? Porque gravação no quarto, assim, é isso mesmo. Tá uma bagunça. Releve. Aí eu coloquei esse cinto aqui pra deixar a cintura mais marcada. Ainda vou colocar um sapato, mas não sei qual. Vamos ver. Acabei não colocando nenhum sapato, porque eu vou tirar a foto só meio corpo mesmo. Vou mostrar pra vocês como que eu posicionei o celular aqui. Essa foto eu vou tirar do celular mesmo. Então eu posicionei ele aqui, ó, no meu tripé. Eu encaixo ele bem aqui, ó. E aí eu uso o timer do celular mesmo, sabe? Eu deixo aqui por uns 10 segundos, me posiciono e tiro a foto. Eu tô gostando muito de usar essa câmera aqui, ó, que eu tô gravando o vlog, pra fazer foto. Então pode ser que em algum momento eu pare de usar ela pra fazer o vlog, use o celular pra gravar o vlog e tire as fotos com a câmera, porque eu tô gostando muito dela pra tirar foto. Tirei várias fotos aqui, usei essa porta da cozinha de fundo. Gente, o clima aqui hoje tá chuvoso, né? Por causa da umidade, o cabelo não dura nada. Olhem isso daqui. Fiquei aqui fora tirando essas fotos, tipo, nem peguei chuva nem nada, mas o cabelo vai pegando, né, a umidade, e olha só como já tá. Eu vou ter que dar uma retocada aqui, dar uma ajeitada, ou fazer algum penteado, enfim. Vou ver aí qual vai ser o próximo look. Merci, merci beaucoup, oui. Gente, olha só. Coloquei aqui essa boina, coloquei esse sobretudo xadrez, porque eu ainda tô nessa fase, assim, dessas fotos outonais, meio vintage, sabe? Eu tô gostando muito. Pra complementar aqui esse look, eu vou passar um batom. Vou tirar aqui o gloss que eu tô. É o batom Kalahari, da Juliana Louise. É um vermelho mais fechado, assim, quase vinho. Que batom perfeito. Todas as maquiagens da Juliana Louise têm uma qualidade perfeita. Comprem, de verdade. Comprem, eu super indico. E tem um preço muito bom, assim. Os produtos têm uma qualidade, assim, surreal. Sério, comprem mesmo. Eu vou deixar o link do site aqui da Arela pra vocês. Pronto. Agora eu vou dar uma retocada no pó. Dar uma ajeitada aqui no cabelo também. Tcharam, gente! Eu amei demais! E eu vou mostrar o look completo pra vocês, vem cá. Coloquei esse sobretudo, ele é xadrez, da Coach. Aí eu coloquei essa blusinha aqui da Amaro por baixo, que eu uso sempre. Vocês já estão cansados de ver ela. Coloquei esse cinto, que é da Whatever. E coloquei essa saia pra dar a impressão de que é tipo um vestido, sabe? Porque a saia é da mesma cor da blusa. Essa saia é da Patrícia Gampires e a bota é da Visan. Eu acabei colocando a boina pra esse lado de cá. Eu achei que deu mais certo. E eu decidi onde eu vou tirar a foto. Eu já tirei algumas selfies aqui nesse fundo laranja, né, amarela, mostarda, enfim. E eu gostei muito porque achei que combinou com a blusa, mas aqui não dá, não vai dar certo pra tirar de corpo todo. A de corpo todo eu vou tirar num portão branco que tem aqui em casa. Bora lá. Oi, gente, olhem só, já tô com um look diferente. Eu tirei várias fotos com aquele sobretudo xadrez. Ainda tá chovendo, né? Aí enquanto eu tirava as fotos com aquele sobretudo, eu olhei pra chuva. Aí eu vi um guarda-chuva preto aqui em casa. Aí eu olhei pra ele e falei, acho que eu vou fazer desse limão a limonada. Aí eu aproveitei a chuva pra fazer fotos na chuva com o guarda-chuva. Nossa, falei chuva 1 milhão de vezes. Fiz umas fotos muito legais com este look aqui, ó. Um sobretudo vermelho, esse vestido aqui, ó, preto com branco, da Estela Maris, que eu uso sempre. Esse sobretudo vermelho, eu não lembro de onde ele é. Eu acho que é uma marca que chama Maria Alicia. Eu acho que é isso. Este guarda-chuva. É o guarda-chuva, gente, que eu comprei quando eu fui na Disney. Começou a chover lá. A gente comprou esse guarda-chuva. Foi tão caro. Nossa, eu lembro que eu comprei ele, assim, com tanta raiva. Tipo, não acredito que eu vou ter que comprar esse guarda-chuva. Sério, foi muito, muito caro. Mas é bom que ele durou, né? Tá durando até hoje e rendeu várias fotos legais. Usei essa câmera que eu tô gravando o vlog. Eu usei ela pra tirar as fotos com o tripé. E aí eu tirei as fotos aqui no quintal de casa mesmo. Tirei aqui, ó, no quintal, pegando este fundo. Eu sempre gosto de colocar um efeito pra deixar o verde mais amarelado, sabe? Pra ficar aquele efeito mais outono. Gente, é isso. Não vou mais tirar foto hoje. O cabelo já deu o que tinha que dar, sabe? Ainda mais que eu fui ali pra chuva. Eu não cheguei a molhar, né, o cabelo. Mas mesmo assim. E a maquiagem também já tá saindo. Cansei, mas valeu a pena. Amei as fotos de hoje. Vou editar e em breve eu posto tudo lá no meu Instagram. Então fiquem de olho lá. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!